E aí, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. No vídeo de hoje eu vou mostrar como é que eu faço os pés palito de mesa retrô. E eu começo por tirar o centro deles assim, ó, e fazer um desbaste ali na serra circular para ficar mais fácil de tornear. O comprimento deles é de 81 centímetros, calculando ali o tanto de inclinação que ele vai ter, que é de 10 graus. E eu já coloquei ele na medida ali de 43 por 43 por 811. Estou fazendo aí o desbaste, tirando a esquina para ficar mais fácil na hora de tornear. Eu vou deixar um paralelo nele de 40 milímetros de comprimento por 40 milímetros de diâmetro, que é para fazer o encaixe dele na mesa, porque o furo lá na mesa vai ficar com 40 milímetros. Então ele vai ficar com a parte maior aí com os 42 e a parte menor dele vai ficar com 22 milímetros, formando assim a conicidade de 42 por 22. Agora eu vou virar a peça, porque essa parte aqui, que é o diâmetro de 40, essa já está pronta. Agora eu vou começar a fazer a conicidade dele. Eu vou colocar o diâmetro de 22 e vou unir lá na ponta com os 42, formando assim o cone do pé torneado. Mas se você é novo por aqui, está chegando agora no canal, eu peço a você que se inscreva, compartilhe aí esse vídeo com seus amigos, dê seu joinha e assista também aos vídeos anteriores, que também são bem interessantes.
Muito obrigado por assistir esse vídeo e também por se inscrever aí no canal. Peço que você compartilhe esse vídeo aí com seus amigos. E se gostou, dê seu joinha também. Até o próximo vídeo. Muito obrigado. Fui.